Ele mandou comprar. Thank you.
Eu vi mais que não tem na pessoa. Eu vi que você vai lá pra mim. O Max é o pior. Eu vi o cara que pegou aqui. Cara, ele tá esqueço. Foi ele que pegou o Paulinho? Foi o Levinho. Foi o Levinho, só que foi rodado. Tipo, na hora que o segundo do baralho foi bom, foi nas costas. Tá muito dando legal, mano. Eu vi ele tentando passar. Opa, que molezão ele deu agora, hein? Viu? Foi de péssimo. Quando sabe que tá vindo ali pro segundo assim, é crítica. Não é nada, é muflado. Tô muflado, mas vindo embora mesmo. Noah Booth, can you please come to the administration table? Noah Booth, can you please come to the administration table immediately? Again, Noah Booth, can you please come to the administration table immediately? Thank you. Tô muflado na minha mão, só pra ser seguro. E afinal ali agora é o João, tá ligado? Não, é o João, né? Esse jogo é bom, cara. Esse jogo é bom. Essa vida agora é moral, cara. Tomara que o João não puxe. É, é. O João dominar aquela mão ali que ele trata. O Simone fica batendo a cabeça com a sua vida. Professor Leodala, Professor Leodala, can you also come to the administration table? Professor Leodala, can you come to the administration table, please? Thank you. Eu acho que agora.
Cadê?